Quando a situação financeira está no vermelho, o devedor vai logo atrás de dinheiro. Opções não faltam, entre elas o cheque especial, um empréstimo pré-aprovado disponível na conta todos os meses. Mas cuidado, tudo precisa estar acertado no contrato. Caso contrário, a facilidade vira um problema. A reportagem é de Lincoln Freitas. Assim que abriu a conta bancária, Charles passou a ter direito também ao cheque especial. Uma tentação. Impossível não usar o dinheiro. E um detalhe, o valor disponibilizado todos os meses para ele era duas vezes maior que o salário. Em pouco tempo, Charles caiu na real. Só crescendo, crescendo, crescendo. Aí chegou um ponto que eu deixei estourar para poder negociar. Uhum. Né? Aí estourou o juro alto. E a gente nunca consegue sair dele. Né? Você paga hoje, amanhã já tem de novo o juro. É isso mesmo, Charles. No Brasil, os juros do cheque especial são a segunda maior taxa. Só perdem para os cobrados pelos cartões de crédito. O economista mostra na ponta do lápis. O que parece uma ajuda no orçamento é mais uma armadilha. Se nós pegarmos uma taxa média do cheque especial de 10% e levarmos em consideração 12 meses... Se nós fizermos a conta apenas pelo juro simples, é 10% vezes 12 meses, que daria 120%. Já é um dado bastante expressivo, mas a conta não é feita dessa maneira. A conta ela é cumulativa, ela é um juro composto, é juros sobre juros, entre aspas. Né? Então, os 10% aplica-se sobre os 10% e com isso, o 120% fica bem para trás, né? Chegando a taxas próximas aí a 150%, 160% ao ano, que é mais do que dobrar o empréstimo que você tomou no início do ano. O Banco Central, em levantamento divulgado em janeiro deste ano, revelou o seguinte: é no início do mês, entre os dias 1º e 10, que o brasileiro mais apela para o cheque especial. A movimentação é 26% maior que no restante do mês. O volume utilizado nesse período é de 1 bilhão e 120 milhões de reais, dinheiro que cada vez mais o trabalhador incorpora ao salário. Quando ele tira o extrato, o dinheiro já está ali na conta. Fica fácil, fala, não, mas tem, eu posso usar. Isso induz a pessoa, às vezes, a comprar uma coisa que poderia esperar, e com isso ele paga à vista para o lojista, por exemplo, vamos supor, uma televisão. Ele paga à vista para o lojista, usando o limite do cheque especial. É um juro absurdo. Que seria melhor ele fazer o crediário lá na loja. O cheque especial é uma forma de empréstimo. Não basta o banco conceder o crédito pré-aprovado. O cliente tem que estar de acordo e ter acesso ao contrato, o que na prática nem sempre acontece. Tem gente que contrata empréstimo por telefone, tem gente que compra um bem imóvel ou faz um empréstimo, pede o contrato para ler e não tem acesso. O modelo jurídico desses contratos não permitiu que a gente lesse esses contratos direito. Então muita gente não conhece quanto vai pagar de juro. E não é culpa do consumidor, é culpa do modelo de contratação. E aí, quando o cheque especial vira um problema sem solução, o correntista recorre ao judiciário. Vários processos sobre esse assunto chegam ao Superior Tribunal de Justiça. Os ministros têm decidido de forma a evitar os abusos contra os consumidores. Em um dos casos, o banco utilizava o salário do cliente assim que era depositado para quitar a dívida do cheque especial. A instituição financeira alegou que a prática era correta, mas o relator, ministro João Otávio de Noronha, lembrou que o Código de Processo Civil proíbe a retenção do salário. Uma coisa é o contrato de empréstimo, que o banco tem que buscar as vias alternativas de buscar outro tipo de patrimônio. Não pode o banco se apropriar do salário de uma pessoa, porque o salário serve para a família dele, para pagar escola, alimento e etc. O que o banco pode fazer no máximo é, com autorização de um juiz, pedir a penhora ou bloqueio de um percentual do salário. Em outra situação, a terceira turma do STJ determinou que o banco indenizasse o cliente, que teve o cheque especial cortado de uma hora para outra. Ele não foi avisado disso. No entendimento dos ministros, o correntista tem que ser comunicado sobre qualquer mudança que haja no relacionamento com o banco. E para fugir dos abusos, nada melhor do que gastar o que se tem no bolso.
O planejamento orçamentário e financeiro é algo que está presente em praticamente todos os agentes econômicos, né? E não poderia deixar de ser um exercício também praticado pelas famílias, pelo indivíduo, pelo brasileiro de uma forma geral, no sentido de tentar justamente isso, tentar prever, né, o lado da receita e o lado da despesa. Claro que acontecem emergências elas acontecem, mas se for possível, se dentro desse planejamento houver uma brecha para que até as emergências elas possam ser sanadas naquele determinado período, né, naquele determinado momento, é muito melhor, né? A dívida de Charles durou 2 anos. Negociou com o banco, vendeu um terreno, pagou o débito. Hoje, cheque especial? Nem pensar. Mas valeu a experiência. Agora, ele sabe usar o dinheiro. Eu fui, negociei, paguei. Graças a Deus, estou livre. Passar de um gastador para o poupador.